A Univale está com inscrições abertas para o vestibular de inverno 2015 e você confere aqui um pouco sobre cada curso oferecido pela instituição. E para falar para a gente sobre o curso de psicologia, eu converso com o professor e coordenador do curso, Omar Ferreira. Converso também com a aluna Ananda Vieira Moraes e recebo também a egressa Aline Glória. Sejam todos bem-vindos. Eu começo com você, Omar. Queria que você destacasse para a gente qual o perfil hoje do profissional que atua na área de psicologia. Bom, o perfil que o mercado busca é um perfil generalista. E a Univale, o curso de psicologia da Univale, procura adequar a esse perfil com um projeto pedagógico atualizado, arrojado, tentando acompanhar ou acompanhando essas necessidades que o mercado vem apresentando. O nosso curso já existe há 26 anos, então é um curso solidificado no mercado, é um curso reconhecido pelo mercado, né? As empresas e instituições nos reconhecem como formadoras de profissionais aptos para intervir no mercado. Nós temos muitos alunos aprovados em concursos públicos e a gente tem aí diversos diferenciais, dentre eles a nossa clínica escola, que é uma clínica escola com 700 metros quadrados, onde o aluno desenvolve boa parte da sua atividade de estágio dentro dessa clínica escola. Como acontece a formação desse profissional aqui na universidade? Bom, são 10 períodos, né? Nós temos uma formação básica, depois uma formação específica, e essa formação específica ela vai se dando ao longo do curso. Né? Os níveis de estágio são gradativos e ele vai entrando em contato com o mercado de trabalho, com ações de extensão, com ações de pesquisa ao longo dessa formação. Essa formação que faz o diferencial no mercado. Né, onde a gente capacita cada vez mais o profissional de acordo com as exigências atuais do mercado. Qual a estrutura hoje da Univale para receber os futuros psicólogos? Além da nossa clínica escola, a gente conta com os laboratórios, né, que nos assessoram, que nos dão apoio, outros laboratórios. Né, a gente considera o nosso espaço físico um espaço físico privilegiado, né, em matéria de ambiente, além do nosso corpo docente, que é um corpo docente extremamente capacitado e 100% dos professores são atuantes no mercado de trabalho. Então eles conseguem fazer essa interlocução entre a teoria e a prática. Ok, agora eu vou bater um papo com a Ananda Vieira. Ananda, eu queria que você explicasse para a gente de onde surgiu o interesse pelo curso. Então, eu já fazia trabalhos na área social, trabalhava com moradores de rua. E quando eu escolhi psicologia, eu pretendia especializar mais nessa questão da análise do sofrimento humano. Então, eu fui me interessando por essas questões psíquicas e aí eu escolhi o curso de psicologia da Univale. E hoje, certamente, você tem um envolvimento, né, com a questão do estágio. Eu queria que você reforçasse para a gente quais estágios que você hoje participa e como que tem sido essa experiência. Atualmente, eu participo do programa de iniciação científica. Então, eu já tenho contato há 2 anos com pesquisa, né? E nesse trabalho de iniciação científica, eu aprendi a trabalhar com metodologias. A universidade também já me proporcionou muitas viagens para poder divulgar os resultados das nossas pesquisas, o que tem enriquecido muito o meu currículo e também a minha formação. E atualmente eu faço estágio na Associação Santa Luzia, que é o estágio curricular, um estágio de grupos, onde a gente faz um trabalho com os idosos nessa instituição. Trabalho também no PAOP, que é o Polo de Assistência Odontológica ao Paciente Especial, onde atuo fazendo acompanhamento familiar dos pacientes. E também, atualmente, eu trabalho na monitoria voluntária, que é um novo projeto da Univale, ajudando os alunos que têm alguma dificuldade específica a desenvolver mais, né, na disciplina de técnica de avaliação psicológica. Então, você já está no sétimo período, né? Faltam apenas 3, né, para terminar o curso. Certamente já traça planos aí para o futuro e para atuar no mercado. Quais seriam esses planos? Eu tenho desejo de atuar na clínica, né? Haja vista também a experiência na nossa clínica escola, que é muito enriquecedora. E também tenho interesse, porque faço licenciatura de trabalhar no ensino médio como professor e posteriormente na docência. Né? Quem sabe um dia. Agora eu vou conversar com a Aline. Já está no mercado, né? Sim. Mas eu queria que você dissesse para a gente, avaliar para a gente como que foi a sua passagem pelo curso. Uhum. A minha história na Univale foi bastante positiva e produtiva, né? As minhas experiências nos estágios aqui, tanto os curriculares como os extracurriculares, foram importantes porque me deram segurança para começar a trabalhar, né? E eu saí... formei
imediatamente eu consegui espaço no mercado de trabalho, né? Estou atuando desde a minha formação. E esses estágios, essa experiência, esse suporte que os professores me deram, né, na supervisão dos estágios, no acompanhamento, até hoje são a minha base, né, a minha segurança para atuar no mercado. Tem alguma história aqui que marcou a sua trajetória no tempo que você ficou aqui? Tem. Eu comecei a trabalhar, subloquei um consultório, um lugar, porque eu atendi um aluno, um paciente aqui do SPA, e por causa dele eu tive a coragem de arriscar, e numa semana eu formei, na outra eu estava clinicando, porque eu não, assim, o trabalho foi tão bacana com ele que eu fiquei pensando assim, eu vou deixar para trás, sabe? Aí eu quis dar continuidade, então foi através desse aluno que eu tive a coragem para já começar logo quando eu formei. Pois é, quem ouviu a sua história e também a história da Ana certamente está interessado em fazer parte do vestibular, né? Vou conversar com a Marco, passar para a gente os contatos, né? E-mail, telefone. Bom, o e-mail é psicologia@univale.br e o telefone de contato, fala direto comigo, é o 3279-5925. Ok, muito obrigado pela entrevista. Ananda, muito obrigado pela entrevista, sucesso. Muito obrigado também, Aline, sucesso também aí na carreira. Esse foi mais um programa vestibular Univale. Até o próximo programa.